Ficha de Atualização do Cadastro de Credores, FAC. Acesse o link disponibilizado no checklist, que vai direcioná-lo à página dos modelos de documentos necessários para o conveniamento. Clique em Ficha de Atualização do Cadastro de Credores. Vamos ao preenchimento. No campo 1, preencha com o CNPJ da organização. No campo 2, escolha entre inclusão ou alteração. Preencha o campo inclusão caso seja a primeira vez que apresente o documento para a celebração da parceria do projeto em questão. Caso, após a celebração, por algum motivo a conta tenha que ser alterada, o campo a ser escolhido é o alteração. No campo 3, escolha o tipo de credor. OSCs se enquadra no campo Pessoa Jurídica. No campo 4, preencha com o número do CCM da OSC, que pode ser encontrado no cadastro de contribuintes mobiliários. No campo 5, preencha com o nome da OSC, sua razão social. No campo 6, com seu endereço. No 7, com seu bairro. No 8, com sua cidade. No 9, com a sua unidade federativa. E no campo 10, com o CEP. No campo 11, preencha com o telefone da organização. No campo 12, preencha com o número do seu banco, o número da sua agência, seguido do dígito, e também o número da sua conta corrente com o dígito. No campo 13, preencha com o nome do representante legal e o número do seu documento de identidade. Em seguida, o representante legal deve assinar no campo indicado.